Vamos lá, pessoal. Assunto importante: a suspensão do processo pela arguição de impedimento de suspensão. Isso aparece no 313 do Código de Processo Civil, aparece no inciso 3, tá? Então é importante. Arguição de impedimento de suspensão do juiz ocorre mediante a presença das hipóteses previstas no 144 e 145 do CPC, onde a parte apresenta um motivo para que o juiz designado não possa julgar a causa por não apresentar a devida imparcialidade. A apresentação da arguição enseja a suspensão do processo, mas somente com relação ao juiz. Quando se referir a algum membro do Ministério Público ou auxiliares também da Justiça, o processo não será suspeito. Então, isso é importante, artigo 148, tá? Isso é importante também. Agora sim, Wellington, tudo bem? Tudo jóia, deixa eu ver. Você só precisa liberar o som, porque o som não está saindo, seu som. O que será que é? Vamos ver. Às vezes aumentando um pouquinho. Não foi. Deixa eu ver. Eu vou tirar você e entrar de novo, tá? Vou sair para você entrar de novo. Vamos ver se é isso. Só um minutinho, estou te esperando.